mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, estamos aqui no Constru Barco. Já bora aqui, ó. Eu tô pensando em fazer isso daqui, ó. Eu vou colocar aqui. Fazer um cubo desse tamanho no chão. Agora eu vou levantar vidro. Pegar, não. Vou levantar uma, 1, 2, 3, 4 de altura. 1, 2, 3, 4 de altura. 1, 2, 3... 5, vai 5, 5, 5, 5, 5. O quadradinho vai ser pequeno porque eu tô pensando em depois fazer. Olha lá! Eles devem ter fazido competição, cada um fazer seu barco. Eu acho que eu vou dar uma ampliada aqui, ó, no barquinho aqui. Quero dar uma montadinha. Pronto. Aqui. Aqui. Agora eu vou colocar aqui. Levantar mais a câmera aqui. Galera, se gostar do vídeo, já vai deixando aquele like, se inscrever no canal, ativando o sininho das notificações. Mas se não precisar, não precisa ativar o sininho, mas pelo menos se inscrever e deixar o like. Agora eu vou pegar, antes de me tampar, eu vou fazer isso daqui, ó, galera. Não vai quebrar meu barco. Vai quebrar tudo isso daqui, ó, que tem em volta. Eu vou fazer um monte disso em volta. Aí essa vai acertar, tipo, umas estacas. Aí vai acertar as estacas, mas não vai ficar acertando meu barco. É muito bom assim. Eu já fiz um barco assim, tipo, parecendo um vulcão, assim, ó. Cobrindo tudo em volta. Aí eu fiquei vivinho. Cheguei quase até o final. Por causa que o chão tava quebrado. Aí eu esqueci de colocar piso, então eu morri. Porque eu esqueci do chão. Mas eu vou tentar chegar até o final hoje. Vamos ver aqui. Vou colocar muito aqui, ó, pelos lados. Não. Agora eu vou pegar aqui um vidro. Terminar aqui em cima. E um banquinho. Pronto, agora eu vou dar uma pintada. O meu barco vai ser dessa cor aqui, verde. Vou deixar só aqui pintado, o resto eu não quero não. Agora eu acho que eu já vou começar. Sai daqui, sai daqui. Não, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Cara chato. Cai, tomara que ele caia. Esse bloquinho aqui na minha frente vai quebrar algumas coisinhas que tiver pela frente. Também que eu topei o vidro. Não, ele ia estar aqui dentro agora. Aí, calma aí, eu vou pular. Sentar e pular. Porque vai tombando no barco. O barco vai começando a ficar se mexendo, tipo quebrando aqui, ó. Pronto, derrubei ele. Isso. Tchau, chatão. Tchau. Olha aquele cara. Não. E a corrida? Ele tá me dando impulso. Eu tô servindo como um escudo pra ele. Meu Deus, mas ainda bem que a minha não vai quebrar tanto, porque vai quebrar as partes. Ah lá, o barco dele vai quebrar. Tomara que ele fique perto o suficiente pra entrar no meu barco pra ele não morrer. Pulei. Ai, vou bugar o barco dele. Ai, o barco dele vai cair. Não, os dois caíram juntos. Tchau, barquinho. O barco foi bom, Não, ia chegar a terra firme. Galera, esse vídeo só foi um teste e já vamos ver aqui, eu ganhei 0 ouros.
top? Não. Ai, que saco. Vou entrar em alguma equipe, vou entrar na verde. Vamos ver se tem alguém na verde. Aceitaram. Acho que tem ninguém na verde. Roxo, deve ter alguém. No roxo, tem ninguém. Preto, deve ter alguém na preto. Ah, acho que tem. Tem alguém na preto. Vou ficar mandando pedir pra ele. Sem parar. Vermelho. Preto. Vou ficar pedindo pro preto. Vamos ver aqui. Preto. Todo vermelho agora. Preto. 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 Bom, galera. Esse daqui só foi um teste. Espero que você tenha gostado desse teste aqui, um novo aqui no canal. E deixa um like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Ah, antes de finalizar o vídeo, galera, por favor, deixa um like. Que quem deixar o like é um anjinho. E se tem muitas visualizações e muitos likes, eu vou trazer um vídeo super diferente. Até os próximos vídeos.